Vou contar minha história, o iaiá com uma dor no coração. Vou contar minha história, o iaiá com uma dor no coração. Nem que tu fale de mim, nem que tu fale de mim, o iaiá, mas eu sei é quem eu sou. Eu só jogo capoeira. Eu só jogo capoeira, oh iaiá, mas não sou nenhum doutor. Mas não vai sentir saudade. Mas não vai sentir saudade, oh iaiá, daquele que te pegou. Nem que o Judas trai o Cristo. Nem que o Judas trai o Cristo, oh iaiá, da opressão não se salvou. Água de beber, camarada. E maior é Deus, camarada. E roda da vida, camarada. E viva meu mestre, camarada. Eu me chamo Jefferson Primo, ainda tenho 50 anos, moro em Sampa, São Paulo, e faço teatro e arte há 30 anos. Hoje em dia, desses últimos 20 anos, se percebe que o governo brasileiro e o pensamento brasileiro, pensamento político, sociopolítico, cultural brasileiro, está mais aberto. Bom, alguns dos trabalhos que tenho feito podem ser vistos no YouTube, na Companhia Quanta de Teatro, e na parceria que tenho com o grupo Que No Olho, de estudos cinematográficos, tudo isso no YouTube. E quero agradecer muito essa oportunidade de estar aqui mostrando um pouco daquilo que a natureza me deu a oportunidade de fazer, que é a arte de interpretar e de cantar.